Comprei agora uma máquina industrial que lava tudo quanto é tipo de trem. Carpete, tapete, cobertor grande. Mas é uma surpresa. Igual essa máquina não se acha em outro lugar. Fabricação caseira. É isso aqui tudo da casa da chácara do Adolfinho. Agora eu vou mostrar pra vocês uma máquina de lavar cobertores pesados de fabricação caseira. Pera aí. Arrocha, menino! Arrocha, menino! Vai lavando, vai limpando. Essa é a nova máquina de fabricação caseira. Limpa mesmo, aqui limpa mesmo. Não, e o pior de tudo que é a conversa, a dança, quer ver? Galera, que sistema é bruto. Vai lavando, vai lavando. Faça de tudo. Casa do Adolfinho, agricultor. Diretor da agricultura de Dorizona, faça de tudo. Aqui não crava com nada não. Vai limpando. Lá em Arizona eu cravei com a gente pra lavar o cobertor. Aí você vê, ó. Ó, você vê, ó. Máquina de fabricação caseira.